Fala galera da Loucas, começando mais um vídeo. E vocês não estão vendo demais não, filho. Tem uma máquina de costura no meio do Loucento, vocês vão entender o que está acontecendo aqui. Então já deixa aquele paraxó like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Valeu! E aí, meu irmão? Filho, olha isso aí! Ela não era para a expectativa. Você tá maluco, filho. O cara deve entrar na máquina de costura e vai fazer meu cinto em loco, senhor. Você tá doido? Ela vai costurar o cinto ali agora. Tem boca não, velho. Hoje finaliza interior? Hoje finaliza. Interior agora. Igão, pra poder ir pra rua. Bancos Recaro com tecido original da TSI, pai. Me fala, senhor. Olha isso aqui, galera. Isso aqui é um sonho, senhor. Nós estamos vendo aqui na nossa frente, senhor. Olha isso. Não se abre, não. Mais água. Isso aqui, galera, ó. Deixa eu ver, deve ter por baixo aqui, ó. Tá bem durinho, porque tá com a nova. Aí puxa, como é que é? Então, esse bola não tem aquela alavanca de ferro. Aqui, não tem aquela alavanca de ferro que puxa aqui. Ah, então tá. Ele puxa direto aqui. Ah, tá. Entendeu? Ah, sim, entendi. Ah. Meu irmão, quem que é você? Se apresenta aí, filho. Me chamo Fritz. Você é o famoso Fritz da Fritz Capotaria? É isso aí, Fritz Capotaria e a equipe. Meu irmão, primeiro. Entendo. Vamos lá. Ah. Seu trampo, o que, que você faz? Então, de tudo. Forração, tudo que você imaginar no interior, adaptação, forração de teto, lateral, banco, de tudo, tudo, tudão. Dos antigos a novos. Eu conheci seu trampo através dos carros do Coroa. Uhum. E aí eu falei, irmão, quem que é o cara que faz isso aqui? Aí teve aquele episódio que eu fui no Rio, fui lá na casa deles e tal. E aí surgiu essa oportunidade, né? Uhum. O Igor já tinha fechado uns outros bancos. Tinha. Eu falei, não, irmão, calma aí. Tem um cara do Rio de Janeiro, fi, que é o cara. Tem o Jorge, né? É, o Jorge a gente fez a ponte. Toda. Exato, o Jorge me mandou mensagem, falou assim, fi, Fritz, tem os bancos lá e dá pra fazer no tecido da TSI. Bora? Eu falei, quem? O Fritz? É, não é possível. Igão, não fecha aí não. Vamos desenrolar com ele lá. E aí acabou culminando isso aqui. Saíram do Rio de Janeiro ontem à noite, né? Isso aí, estradinha boa. E deu trampo pra fazer isso aqui, né, filho? Deu. E assim, tudo tá bastante trabalho, né? O tecido é um tecido que é difícil de achar. O banco também com apoio de vazado. E esse tecido também combina legal demais com o do meio aí. Mano, ficou perfeito, velho. E ainda de quebra, olha o que, que o Fritz fez. Uma necessaire pro Igor, no mesmo tecido. E um lixinho, irmão. Ó, banco, estrutura toda top. Colocou cinto zero. O prendedor do cinto ali zero. Aqui a placa, cartão. Olha, pintou, né? Zeradinho. Isso, zerado. Olha isso, galera. Que coisa maravilhosa. Quando não tem isso e não tem o vazado, pronto. Não é recado. Aí é Ricardo. Bancos Ricardo. É. Galera, isso aqui é um charme, né? Isso aqui é um charme. Eu gosto muito pra guardar telefone, filho. Você coloca do outro lado ali. Você vira um porta-objeto. Mas isso é um charme, né, galera? Que bancos maravilhosos, velho. Olha isso, velho. Ô, Igão, vai ficar bonito demais, irmão. Vai ficar. Nossa senhora. E aí, cinto também, né, velho? Eu vejo que a galera... Ó, cintozinho aqui. A cara da BM, hein, pai? Ó, as corzinhas da M. Cinto também, você coloca qualquer cor de cinto. Qualquer cor. Tem até uns personalizados hoje, né? Louis Vuitton, Gucci, tem tudo. Faz lá. Faz a digitalização dele. Top. Então você faz todo o trampo de capotaria, forro de teto, forro de tudo, né? Tudo que envolve... Interior todo, forração também de volante, aquela coisa que precisa botar uma linha de outra cor, a gente também faz. Top demais, velho. Tudão mesmo. Então é isso aí. Galera, então daqui a pouco aqui eles vão começar a montagem dos bancos na Saveiro, do Igor. E o cinto, você vai fazer o quê no cinto? O cinto tá aqui, ó. Nossa! Preto com vermelho que corre mais. Corre mais. Bonito demais, hein, velho.
Legal demais. Como é que é original? Aí uma montagem ao vivo, fi. Ao vivo, ao vivo. Irmão, se apresenta aí também. Você é da equipe, fi? Sou. Você é meio tímido e tal, mas quem não, é você? Fala aí pra galera. Meu nome é Alisson, trabalho na Fiat Capotaria. Top, velho. Há quanto tempo? Mais de 10 anos, hein? Ah, então pouco tempo, então, fi. É o último homem que tá. É mesmo? Foi, voltou. Se gosta de homem, eu não posso nem mostrar que ele quer fazer. Nossa, velho. O que que esse cara tá arrumando com essa lasanha aqui, senhor? Já olhei ali, já vi que precisa fazer um negocinho. Não, uns negocinhos não, tem que fazer outro ômega, né, filho? Mas é isso aí, galera, ó. Bora lá, tamo junto. Bora lá. Vai costurar os cintos aqui, fazer acabamento aqui na hora, mano. Olha isso. Olha os caras, senhor. Olha os caras, mano. Você é doido, senhor. Aí, ó. O Fritz Móvel, saiu lá do Rio aí, ó. Beleza exterior. É questão de gosto, beleza? Interior é questão de Fritz Capotaria, fi. Chora, irmão. Chora. Aí sim, top. Então é isso aí, galera. Vamos esperar aqui e daqui a pouco... Ah, lembrando que você comprou uns forros de porta. Ah, é. É, até como é que foi a história? Tinha achado uns forros de porta, né? Fui lá na Potência Vox. E aí peguei e mandei os forros de porta pra ele, pra poder já forrar, né? Já trazer forrado, pra não precisar forrar aqui, porque também foi azul que ia falar, forrar aqui, não dá nada não. Aí mandei os forros de porta, só que a trava de maçaneta desse tava zoada. Não tava... Tipo, ia ter que fazer uma adaptação e a maçaneta ia ficar recuada, desalinhada. O cara fez um corre cabuloso lá no Rio de Janeiro. Achou dois forros de porta, zero. Já trouxe forrado. Vou mostrar pra galera. Alinhado, maçaneta e tudo. Oigão, essa saveira aqui, meu irmão, vai ficar um sonho, tá? Galera, eu até mostrei pra vocês aí, ó, mas vou mostrar de novo. O teto tá preto agora, né, feito pela Talent. Faltam alguns detalhes, falta ali a luzinha de cortesia que o Alan vai trazer pra gente aqui. O volante, não, vou até do outro lado mostrar esse volante, porque isso aqui... Esse carro não tinha volante, vocês lembram que o Ligo ficava dirigindo com um alicate aqui dentro do All Center, né? Por quê? Porque o volante tava lá na Talent pra recuperar. Ele fez um milagre de Deus nesse volante. Recuperou o volante aí, ficou zero. E o interior todo preto, olha que lindo. Acho que eu vou fazer esse interior na minha também. Achei muito top. Cara, não, é outra cara, filho. Desde quando eu peguei a minha, eu quero fazer. Só que aí, ah, não vai, vai, não vai. Agora eu vou fazer, achei muito legal. E agora imagina os bancos aqui dentro. Imagina nas 18, baixa e turbo. Imagina o kitzão aqui, sério. Não, sou, sério mesmo. Kitzão nos bancos. Posso fazer uma proposta aqui agora? Sem você ver ela montada? Hã? Não. Meu Deus, esse carro vai ficar um sonho, viu, galera? Vou fazer igual álcool, galera. Tá faltando só uma coisa aqui, filho, esse carro seu. Adesivinho aqui, ó, acima da Fipe, pai. Dela, que ela tá descaracterizada ainda. Nossa, mano, que carro, tá? Vai ficar lindo demais, lindo demais. Olha lá o forro de porta ali, ó, galera. Galera, é o seguinte, esses são os bancos antigos dela. Tá com a estruturinha aí, tem que ver, né, como é que tá a estrutura, mas aparentemente tá com a estrutura normal, tem que, né, colocar espuma, né, se a pessoa for mais chata, enfim. Ou às vezes você tá com um banco muito ruim do seu carro, faz o seguinte, chama o Igão lá, no direct dele, vai ser doação aí, ó, aí vocês combinam lá, o Igor manda pra vocês os bancos aí, vocês combinam, sei lá, vem cá, busca, não sei, beleza? E mesma coisa que o Ômega, a gente vai montar o interior do Ômega amanhã, tá? E aí esses bancos, ó, são de couro, só que estão muito zoado, galera. Tá muito zoado, tudo rebentado, tá vendo, ó? Ó. Mas a estrutura dos bancos funciona, tá ligado? Aí, ó, tem as paradinhas aqui, tá meio zoado aqui, mas tem, tá vendo? Ele tá no trilho normal, mesma coisa. Pode chamar no direct aí. Ó, o carro trancou sozinho, mano. Esse carro é igual aquele Cristine, o carro assassino, fi. Ele fecha sozinho, sobe vidro sozinho. E aí, oh, vocês vão ver a transformação do interior desse carro amanhã, em outro vídeo, velho. Vocês vão ver. Os bancos estão lá, ó. E aí pode chamar aí e leva esses bancos pra vocês aí, quem estiver precisando, beleza? Galera, se liga aqui no detalhe, ó. Eles tiraram a etiqueta original lá do cinto e colocaram nesse aqui. Independente do estado que esteja aqui a etiqueta, vai voltar a original pro cinto. Cabuloso, tá?
São detalhes que fazem toda a diferença, né, galera? O cara costurando isso na hora que isso vai vendo. Tá maluco. Top, tá? Vai sair lá no canal do Igão também um vídeo mostrando mais técnico, enfim. Top demais, né? Aí, ó, os forros de porta no lugar já. Liga aí, galera. Aqui a peça não foi buscar. Ah, sei. Ainda aqui, boa, né? É. Então, tá fechado ou tá aberto? Então. Galera, ó, tomando forma, hein? Esse encosto vazado vai ficar um. Volta a fita, volta a fita. Você vai ter que tirar pra rebater o banco. É. Galera, imagina aqui, ó. Os encostinhos ali vazados. Encostado aqui, só. Nó! Topzera, tá? Galera, carro pronto. Olha como que ficou esse interior, meu irmão. Nossa, mano. Que trampo, tá? Vou colocar até na câmera mais afastada aqui, ó. Olha isso. Que cockpit, hein? Meu irmão, parabéns pelo trampo. Obrigado, irmão. Você e toda a equipe lá da Fritz Capotaria. Quem precisar, galera, eu assino embaixo. O trampo é sensacional. E aí, Igão? É esse resultado, senhor. Eu só quero é pôr na rua. Eu quero. Você sentou ali? Não, o banco é. Eu sentei no banco. Galera, olha esses encostinhos vazados aqui atrás, como é que ficou top. O banco é gostoso demais. Não, o banco é gostoso demais de sentar. Mano, esse banco é muito foda. Esse aqui vai pra frente também. E olha o cinto, galera, o resultado do cinto. Nossa, eu achei muito foda, viu? Olha isso. Top. Isso aí, galera. Ó, interna praticamente toda finalizada. Só falta a luz de cortesia aqui com o Alan. Daqui a pouco vai chegar aqui pra colocar. Mas os bancos 100% montados. O Igão acabou de quebrar ali uma peça. Não, mas ficou muito doido esses bancos, velho. Você tá doido. Então é isso aí. Mais uma etapa da Saveiro TSI do Igão finalizada. Pessoal da Fritz do Rio de Janeiro, colou no Low Center. Já estão voltando pra lá. Bate e volta, pauleira. E é isso aí. O carrinho tá ficando top demais. Igão tá meio doido. Igão tá nem acreditando, fique. O carro agora tem interior, tem volante, Igão. Você não precisa mais dirigir com alicate. E ficou muito top, olha os forros de porta. Dá um tratinho agora. Interior, dá uma aspirada, colocar tapete. E é isso aí. Tamo junto. Valeu demais. E até o próximo vídeo.